Esse vídeo é um oferecimento do site PSN Games BH. Jogos em mídias digitais com menor preço e um site 100% seguro. Compre jogos para PS3 e PS4. E aí galera aqui do meu canal, TPlayGamerBR, beleza? Aqui quem falou é o Guto, para mais um vídeo Guto News aqui no canal. Então galera, o assunto da vez é a respeito da Microsoft. Há um tempo eu tinha feito um vídeo falando que a Microsoft estava querendo vender os direitos, né, do Xbox, da parte do Xbox para a Amazon, né, que eu tinha falado. E agora a Microsoft veio ao público e falou que nada disso vai acontecer. Agora com novas pessoas entrando na indústria, novos desenvolvedores do console assim em si, de jogos também, exclusivos, por exemplo, estão bem animados com o Xbox, né? Porque há um tempo eles estavam falando em querer vender o Xbox, os direitos dele para a Amazon, porque a Microsoft não ganha tanto dinheiro com o Xbox, mas sim com a parte de software, Windows, né? O Windows 8 deu muito dinheiro para a Microsoft, e segundo eles, Windows, software, essas coisas, por parte da empresa da Microsoft, dá menos trabalho e ganha mais lucro, e o Xbox dá mais trabalho e ganha menos lucro, entendeu? Mas como é, sabe que tem muito fãs, e se vendessem isso seria uma coisa que tiraria o incentivo do público, dos usuários que tem Xbox, dos fãs, né? Eu, por exemplo. E cara, eles não quis vender e eles voltou atrás e falou que nada disso ia acontecer, eles ia ficar forte e firme com o Xbox na empresa, ia evoluir bastante, ia sempre estar animado para fazer os games exclusivos e seguir a empresa aí com a empresa do Xbox ali na parte do Xbox da Microsoft, beleza? Então galera, eu fiquei muito feliz após eu ver essa notícia, porque cara, já pensou a Microsoft vender o Xbox para a Amazon? Vai pensar o que poderia ser. Eu penso que poderia ser bom por parte assim, se a Amazon comprasse os direitos do Xbox, assim, a parte do Xbox da Microsoft, eu penso que a Amazon ia baixar os preços dos jogos, o preço do console, pra quê? Pra poder crescer mais as vendas e tudo mais e chamar mais atenção. Isso que seria bom. Mas ao contrário de tudo, a gente não sabe o que a Amazon podia fazer. A gente sabe todo o poder que a Microsoft tem, né? O Bill Gates, né, que é o dono da Microsoft, ele voltou atrás e disse, não vamos vender o Xbox, não, vamos deixar quieto. E assim vai, agora vai ficar aí. E agora que o Bill Gates vai ficar mais rico ainda, né, cara? Porque se vender os direitos do Xbox, mesmo ganhando pouco, não dando tanto lucro o Xbox, mesmo assim, e assim ganhar alguma coisa, né? Como sempre, entendeu? Então, galera, fiquei feliz na questão disso, né? Se vendesse para a Amazon, podia ser bom, podia ser ruim, mas eu acho que era melhor deixar do jeito que tá, porque a gente sabe todo o poder que a Microsoft sempre teve aí com o Xbox em desenvolvimento e tudo mais, não é mesmo? Então galera, também deixa aqui nos comentários o que vocês acham sobre isso, o que vocês acham, a sugestão de vocês, muito importante também, tá? Então era isso que eu queria falar pra vocês, se vocês gostaram, como sempre, não esqueça de avaliar, deixando seu gostei aqui logo abaixo, para ajudar na avaliação e na divulgação do vídeo do canal. Se você não é inscrito no canal, se inscreva-se. Tudo mais é isso galera, lembrando que tem visto todos os dias, então obrigado a todos que assistiram e tchau, falou!